Gente, tá uma chuva, mas uma chuva que eu peguei e resolvi chamar um Uber aqui, porque tá chovendo demais, né? E o vídeo tá tudo embaçado, não adianta nem querer vlogar porque não dá pra ver nada. Ó. E eu chamei um Uber porque não dá não. Voltar pro hotel, tomar um banho, atravessar a Sopa de rua cebola. e vou lá no Rip comer uma sopa de cebola. Que é do lado do hotel eu ia falar pub, mas é não é pub, aqui é Bistrô. bistrô. E eu vou lá, vou voltar pro hotel, vou tomar um banho, né? É. E vou lá no Rib comer uma sopa de cebola, um bife com Steak poivre. batata frita, um steak poivre. Cara, tá com pressa não. E vamos que vamos. Uber é enrolação em qualquer lugar, né? Igual cabe, né? É igual em Londres. Que pena que não dá pra mostrar pra vocês como que tá chovendo. Tá tudo. Mas é isso, pessoal. Se vocês estão gostando dos vídeos, deixa um like aí pra gente. Se inscreva no canal, quem não se inscreveu. Curtem, deixa comentários falando se estão gostando ou não. É importante, né? E ajuda o canal também, tá bom? Então é isso aí. Beijo pra vocês e vamos aí. Continua a viagem pra Europa. Tchau! Filmando. Tá bom aí? Gente, essa sopa é uma delícia. Muito bom. Esse Rib é o. Aqui não é pub, é bistrô que fala, né? É o bistrô que fala. E é só aqui. Fica do lado do hotel. Da torre também. Do lado da Torre Eiffel. Gente, minha jantinha chegou, ó. Parece bom. Vou vlogar, depois eu falo se é bom ou se é ruim.